Oração a São Miguel, São Jorge e São Bento contra inveja, fofocas, bruxaria e inimigos espirituais. Você já sentiu que uma sombra invisível tenta tirar sua paz? Que palavras maldosas e energias ocultas estão agindo contra você, mesmo sem perceber? Hoje, neste vídeo, uma oração poderosa a São Miguel, São Jorge e São Bento vai revelar uma proteção que vai além do que os olhos alcançam. Prepare-se para fortalecer sua alma e afastar tudo aquilo que tenta te derrubar por trás das cortinas. Fique comigo até o fim e descubra como a fé pode transformar a batalha invisível em vitória real. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, neste instante sagrado, elevo o meu pensamento a cada um que, diante da vontade de Deus, combate o mal, resiste às ciladas ocultas e protege os que caminham sob o olhar do Altíssimo. Diante da presença divina, recorro à vossa intercessão, não com palavras vazias ou promessas fugidias, mas com o coração firmado na confiança de que os céus escutam quando o mal insiste em se aproximar, quando o inimigo investe com artimanhas envenenadas, quando o olhar alheio deseja aquilo que me cabe por direito concedido pelo Criador. Neste momento, tudo que me cerca precisa ser guardado. Nada do que me pertence deve ser tocado por olhos invejosos, nem por pensamentos impuros que desejam ver minha queda. São Bento, que com tua sabedoria e discernimento afasta toda a presença maligna, se aquele que silencia o sussurro da inveja que busca me atingir nas sombras. Que teu sinal, como escudo, interrompa cada intenção oculta que se projeta contra mim. Que nenhuma artimanha consiga atravessar o cuidado que se faz presente quando tua proteção se manifesta. São Jorge, guerreiro leal do Reino Celeste, aquele que não hesita em enfrentar o dragão da maldade com coragem e firmeza, coloca-te à minha frente. Quando aquele que me odeia prepara o ataque, ainda que disfarçado por sorrisos falsos ou gestos dissimulados, impede que sua intenção me toque. Faz com que cada seta lançada contra mim se quebre antes mesmo de alcançar meu caminho. Que seus pensamentos negativos, que sua língua afiada, que seus desejos ocultos de ver minha vida em ruína, sejam neutralizados pela verdade de Deus, que me conhece por inteiro, sabe das minhas lutas e acompanha cada passo meu, mesmo nos dias em que ninguém mais vê. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor fiel do trono de Deus, não permitas que o inimigo se aproveite das brechas que meus próprios sentimentos possam abrir. Reage com tua espada contra toda intenção que busca destruir o que é meu, não por justiça, mas por inveja. Sabes o quanto aqueles que não me querem bem maquiam seus ataques com palavras manipuladas e se satisfazem ao ver o tropeço do outro. Desarma cada cilada, afasta todo olhar carregado, corta qualquer laço maligno que, mesmo disfarçado, queira me prender a derrotas que não me pertencem. Que nada do que sou seja atingido pelas sombras do rancor alheio. Que meu nome não seja usado em bocas que desejam apenas confusão. Que nenhuma mentira prospere. Que nenhuma semente venenosa, plantada com malícia, encontre solo fértil onde eu piso. Que a verdade que Deus conhece sobre mim me resguarde dos julgamentos injustos, das falsas aparências, das intenções impuras que são lançadas sem que se perceba, mas que causam atraso, peso, desgaste. Que os dias que estão por vir estejam livres de qualquer interferência vinda do ódio. Que meus caminhos não sejam desviados pelas mãos ocultas daquele que me quer longe das graças que Deus ainda reserva para mim. Que nenhuma influência oculta atinja meu ânimo, meus projetos, minha lucidez. Que tudo que venha do alto prevaleça sobre qualquer tentativa de quem deseja me ver em queda, cercado por dificuldades que não nascem da vida, mas da maldade disfarçada de convivência. São Bento, São Jorge e São Miguel, imploro vossa presença ao meu redor. Não apenas hoje, mas em cada instante em que pensamentos contrários à vontade de Deus se levantarem contra mim. Que vossos olhos enxerguem aquilo que os meus não podem ver. Que vossas presenças estejam nos lugares onde não posso estar. Que vossas ações sejam mais rápidas que a trama do inimigo,
mais certeiras que qualquer emboscada que se prepare. Que cada olhar invejoso encontre diante de si uma barreira celestial, intransponível e silenciosa, mas eficaz. Não deixem que a inveja apodreça os frutos que ainda virão em minha vida. Que ela não contamine minha mente com dúvidas que não vêm de Deus. Que não me faça duvidar de mim, nem questionar as dádivas que recebo. Que toda presença maliciosa que deseja me afastar da tranquilidade, da paz interior, da sensatez, da clareza, seja afastada, isolada e mantida distante. Peço que nada que se origine em pensamentos maus alcance minha saúde, meu descanso, minha rotina, meus vínculos. Que aquele que me deseja o pior não consiga alcançar os lugares onde estou ou onde desejo chegar. Que o Altíssimo continue a me guardar com justiça e verdade. Que o mundo espiritual não permita que nenhuma palavra de maldição seja aceita ou plantada em mim. Que nada do que venha do ódio se aproxime do que é construído com discernimento. São Bento, tu que conheces os perigos ocultos. São Jorge, tu que não recuas diante da ameaça. São Miguel, tu que lutas por cada alma fiel. Tomem parte ativa em minha defesa. Não por orgulho ou vaidade, mas porque reconheço que há males que fogem do que os olhos podem ver e que a proteção celestial é escudo verdadeiro contra o que insiste em me atingir pelas costas. Que nenhuma calúnia me tire o sono. Que nenhuma provocação me tire o equilíbrio. Que nenhuma vibração negativa consiga alterar meu ambiente, meus relacionamentos, meus passos. Que, mesmo quando eu estiver em silêncio, a presença de Deus e o vosso amparo falem por mim. Que meu nome, quando for lembrado, esteja cercado de luz e não de falsos sentimentos. Peço proteção não apenas contra aquele que se mostra inimigo, mas também contra aquele que age disfarçado. Contra os que sorriem ao me ver, mas guardam no coração desejos ruins. Que esses sejam impedidos de manipular caminhos ou de lançar armadilhas. Que cada tentativa de ver meu declínio seja frustrada por antecipação. Que Deus, por meio de vossa intercessão, transforme cada ameaça em distância, cada maldição em impotência, cada injustiça em esquecimento. Que eu continue sendo conduzido sob os olhos do Criador, que conhece as intenções mais profundas de cada um. Que eu não carregue pesos que não me pertencem. Que eu não absorva palavras contaminadas. Que minha mente se mantenha limpa de dúvidas impostas por terceiros. Que meu corpo não seja atingido por males que surgem no oculto, mas que tentam se manifestar na matéria. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam atentos ao meu redor. Que os céus se fechem diante da inveja e se abram para a proteção. Que tudo que for mal, silencioso ou declarado, encontre a barreira definitiva da justiça divina. E que minha vida siga, protegida e livre da influência dos que desejam meu mal. Ó santos guerreiros de Deus, São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, venho nesta prece, com coração atento e vigilante, clamando por proteção na luta que enfrento, não contra a carne ou sangue, mas contra aquilo que tenta dominar o espírito com ciladas escondidas. Que a atenção de cada um, que já venceu combates invisíveis pelo bem dos que confiam no alto, seja voltada agora para mim. Que essa batalha, que vai além da lógica dos homens, receba o auxílio daqueles que jamais vacilam diante do mal. Que o olhar vigilante de cada um acompanhe cada passo que dou, cada silêncio que guardo, cada pensamento que precisa permanecer limpo, apesar da guerra não declarada que me cerca. Há um inimigo, o pior entre todos, aquele que, movido por algo que desconheço completamente, insiste em tocar meu nome com desprezo, meu caminho com armadilhas, meus planos com inveja, e minha paz com agitação. Não há diálogo com quem deseja minha ruína. Não há acordo com quem se alimenta do que há de mais sombrio no coração. Por isso, venho diante do céu pedir ajuda que transcenda a lógica humana. Que São Miguel, defensor fiel da vontade do Altíssimo, lute em meu favor com sua espada que corta tudo que tenta se levantar contra a vontade divina. Que nada seja permitido ao inimigo que se levanta contra mim com palavras dissimuladas, gestos traiçoeiros e desejos ocultos.
Que a autoridade espiritual de São Miguel se imponha sobre aquilo que esse inimigo pretende alcançar através da inveja, da calúnia, da mentira e da tentativa de me ver paralisado. São Jorge, bravo guerreiro que jamais recua diante do mal, que os caminhos que esse inimigo tenta manchar com suas tramas sejam varridos por tua presença. Que o espaço onde ele age em oculto seja coberto por uma proteção intransponível, que sua língua perca o veneno e que suas intenções se confundam no próprio vazio que carrega. Que nenhum passo dele me alcance, que nenhuma ação dele consiga contaminar o que me pertence. Que meu nome, quando sair de sua boca, não encontre acolhida nem simpatia, mas seja como areia seca entre os dedos de quem tenta manipular, sem jamais conseguir. São Bento, sábio entre os justos, cujas palavras e ensinamentos permanecem como escudo contra o oculto, fecha todas as passagens que esse inimigo tenta usar. Se ele busca tocar meus dias por pensamentos ruins, que esses pensamentos retornem à origem. Se ele deseja meu fracasso, que encontre o silêncio de Deus. Se ele me deseja cercado por confusão, que se veja cercado pela própria incapacidade de me atingir. Que toda tentativa de se aproximar espiritualmente encontre um muro inexpugnável, construído pela autoridade de quem serve ao céu. Que meus ambientes fiquem protegidos, que minhas noites permaneçam em paz e que meus planos não sofram interferência. Peço não por vingança, mas por blindagem. Não por revanche, mas por discernimento. Não por exaltação pessoal, mas por proteção constante. Que cada dia comece e termine com a certeza de que o inimigo segue sem poder, sem influência, sem resultado. Que mesmo quando ele tentar o oculto, o disfarçado, o sutil, nada lhe seja permitido. Que os olhos espirituais dos santos guerreiros permaneçam atentos, vigilantes, prontos para agir a qualquer sinal de ataque. Que toda oração contrária, toda invocação feita contra mim, todo pensamento contaminado por desejo de destruição seja imediatamente bloqueado e isolado, para que não encontre passagem, nem eco, nem permanência. Que o mal que ele deseja não encontre raízes. Que sua energia não alcance meus vínculos, minha mente, meus pensamentos, meu corpo. Que toda tentativa dele de me observar, estudar ou manipular espiritualmente seja frustrada. Que os muros da fé estejam erguidos, sólidos, sem falhas. Que meu sono não seja perturbado, que minha concentração não seja atingida, que meu equilíbrio não seja abalado por nada que esse inimigo deseje provocar. Que ele se canse de tentar. Que se perca em sua própria intenção sem rumo. Que seu foco se desvie, pois tudo que me cerca está selado sob os olhos do Criador, que nunca dorme, e sob a vigilância dos santos que combatiam os males visíveis e os invisíveis com igual rigor. Que, nos dias em que me sentir sem direção, o céu envie sinais de que estou guardado. Que, nos momentos em que o inimigo intensificar sua ação, minha fé se mantenha firme, mesmo quando tudo parecer calado. Que nada me enfraqueça diante da maldade, nem me torne semelhante ao que desejo afastar. Que, apesar das batalhas invisíveis, minha mente continue lúcida, meu espírito siga atento, e minha alma permaneça intocada. Peço, também, que tudo que esse inimigo deseja atingir se torne inacessível. Que cada plano negativo seja desfeito antes mesmo de ser iniciado. Que, se ele busca brechas através de terceiros, esses terceiros percam o interesse, se afastem, se confundam. Que não encontre aliados. Que não consiga manipular situações. Que sua presença perca qualquer poder de intimidação ou controle. Que o ambiente em que ele se move fique cercado por confusão e desorientação, para que não possa mais agir contra mim. Que a distância entre mim e ele se mantenha clara, definitiva e segura. Que não haja aproximação, nem direta nem indireta. São Bento, São Jorge e São Miguel, o inimigo não age apenas com palavras, mas com pensamentos, com olhares, com rituais secretos, com gestos que visam influenciar o invisível. Que toda essa atuação seja cancelada antes mesmo de se manifestar. Que nenhuma ação oculta consiga tocar meus caminhos. Que nenhuma intenção oculta encontre ressonância.
Que tudo que ele fizer se perca no vazio. Que todos os seus recursos, por mais antigos ou repetidos que sejam, se tornem inúteis contra mim. Que não consiga sequer mencionar meu nome com segurança. Que seu próprio ódio se volte contra ele, de forma silenciosa e justa, como reflexo natural de quem lança trevas e tenta apagar o que não foi feito para se apagar. Que minha alma permaneça em segurança. Que meu corpo esteja firme. Que meu olhar não se perca em distrações provocadas. Que o foco se mantenha no que me edifica, sem ser desviado por armadilhas plantadas para me afastar do que é correto. Que os dias fluam sem a interferência da maldade alheia. Que as vozes que não pertencem à verdade se calem. Que as presenças que não pertencem ao bem se afastem. Que os pensamentos que não vêm do alto se desfaçam sem efeito. Não me dirijo ao céu por desespero, mas por consciência. Sei que essa luta existe e não é simbólica. Sei que o mal se disfarça, se aproxima com aparência de paz, se esconde por trás de gestos simulados. Mas também sei que os santos que servem ao verdadeiro Deus não deixam que os filhos fiquem sem amparo. Por isso, sigo confiante, mesmo em silêncio. Porque sei que, quando o inimigo planejar o mal, o céu já terá preparado o bloqueio. Quando ele tentar agir, a resposta já estará pronta. E quando ele se perguntar por que não conseguiu, saberá que há uma proteção que não depende de explicação humana, mas de fidelidade divina. São Bento, São Jorge, São Miguel Arcanjo, que vossas mãos estejam erguidas em meu favor. Que o que me cerca não seja violado. Que o que sou permaneça intacto. Que o que vivo se mantenha livre. Que o que recebo de Deus não seja tocado por ninguém que não aceite a luz. Que tudo aquilo que venha contra mim, com ódio, inveja, ciúme, rancor ou falsidade, seja neutralizado antes mesmo de ser sentido. Que a presença celestial sempre me acompanhe, não só quando me percebo fraco, mas também quando me mantenho firme, para que o inimigo entenda que não há espaço para ele onde Deus reina. Ó poderoso São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, nesta hora em que meu coração carrega o peso de injustiças caladas, recorro ao auxílio daquele que vê tudo, que conhece o que se passa nos recônditos da alma humana e não ignora o que é dito às escondidas. Venho diante da vossa presença, com a alma aberta e sem máscaras, buscar amparo contra tudo aquilo que se fala sobre mim com maldade, contra as palavras distorcidas, as mentiras construídas com paciência e frieza por alguém que me tem como alvo de sua vaidade ferida, de seu rancor guardado e de seus desejos torcidos. Não busco glórias, nem recompensas, mas apenas que tudo aquilo que meu pior inimigo insiste em plantar, semeando dúvidas sobre quem sou, seja colocado à luz, exposto como realmente é, e que a verdade, vinda do alto, não seja silenciada. Há quem se esconda atrás da aparência para agir, que sussurra e manipula com precisão as palavras que arranham reputações. Eide de modo sorrateiro, constrói um enredo falso e o espalha com disfarce de preocupação ou de cuidado. Faz-se de vítima enquanto lança mentiras. Finge humildade enquanto alimenta intrigas. Deseja confusão e se alimenta da imagem deturpada que espalha, tentando me pintar como aquilo que nunca fui. E não se cansa, nem desacelera. Procura brechas, inventa falas, simula situações, tudo com o intuito de me ver desacreditado, isolado, injustiçado. Por isso, São Bento, que tanto combateu o mal em silêncio e firmeza, seja vigilante nesta batalha que não é visível aos olhos comuns. Que nenhuma palavra mentirosa consiga ganhar raízes duradouras. Que cada tentativa de me atingir com calúnia seja exposta diante dos próprios olhos daqueles que ouviram e aceitaram o que foi dito. Que aqueles que me julgaram com base em palavras falsas possam enxergar, por conta própria, a realidade que o inimigo tentou esconder. Que a verdade se apresente com clareza, mesmo que demore, mesmo que ainda não encontre eco imediato. Que ela se imponha pela própria existência, pois não precisa de argumentos forjados, nem de enredos manipulados. São Jorge, que enfrentou o mal sem hesitar, corta com tua espada toda a corrente de mentira que circula com meu nome.
Que cada frase lançada com malícia perca sua força no ar antes mesmo de alcançar ouvidos dispostos a julgar. Que os que espalham essas palavras sintam o peso da injustiça que praticam, e que os que ouvem com prazer essas mentiras percebam o quanto foram enganados. Que não reste mais espaço para o fingimento. Que tudo o que foi planejado em segredo venha à tona. Que cada tentativa de me diminuir seja anulada pela clareza dos meus atos. Que a verdade não seja apenas dita, mas reconhecida, compreendida, sentida como algo que não pode mais ser escondido. São Miguel Arcanjo, defensor do que é justo e fiel ao que provém de Deus, luta por mim contra os ataques que não têm espada nem escudo, mas que machucam por dentro. Que tudo aquilo que esse inimigo espalha seja identificado por quem ouve. Que nenhuma mentira seja absorvida como verdade. Que os ouvidos que se deixaram levar pela aparência das palavras maliciosas comecem a questionar, com sinceridade, aquilo que ouviram. Que a dúvida caia sobre o mentiroso, não sobre o justo. Que cada detalhe manipulado retorne a quem o produziu, e que a verdade, silenciosa, mas firme, encontre caminho para se impor. Não busco fazer justiça com minhas mãos, nem provocar confronto. Desejo apenas que nada do que foi dito permaneça como se fosse verdade. Que tudo se inverta com serenidade e firmeza. Que aqueles que repetem mentiras em meu nome sintam a necessidade de recuar, de silenciar, de reconsiderar. Que os que me conhecem de verdade sintam no coração o incômodo da dúvida sendo afastada. Que não reste espaço para incerteza sobre quem sou, sobre meu caráter, sobre minha intenção. Que os olhos vejam o que realmente acontece, sem véus, sem manipulações, sem teatro. São Bento, São Jorge, São Miguel, sejam vossos olhos mais atentos que os olhos humanos. Sejam vossas vozes mais firmes do que qualquer sussurro maldoso. Sejam vossas ações mais diretas que qualquer tentativa de difamação. Que esse inimigo que insiste em tentar me destruir por dentro, me desgastar por fora e me diminuir aos olhos dos outros, seja contido. Que sua ação não avance mais. Que suas palavras percam o efeito. Que suas mentiras esbarrem em verdades sólidas, testemunhadas pela realidade, pelo tempo, pela lucidez de quem começa a enxergar além da aparência. Que toda essa rede de fofocas, construída com paciência e frieza, se desfaça sem escândalo, mas com clareza. Que ninguém mais se confunda. Que quem insistir em alimentar esse tipo de maldade seja retirado do meu caminho. Que minha vida continue sem os ruídos gerados por vozes que falam sem saber, que distorcem sem pudor, que desejam o mal fingindo preocupação. Que tudo seja silenciado onde houver mentira. Que tudo ganhe força onde houver verdade. Que tudo volte ao equilíbrio onde o desequilíbrio foi alimentado por vaidade e malícia. Não há necessidade de vingança, mas sim de justiça. Não há desejo de prejudicar o outro, mas de me libertar das amarras invisíveis criadas por boatos. Que tudo o que foi dito em meu nome, sem conhecimento, sem amor, sem verdade, seja anulado. Que os que acreditaram possam repensar. Que os que me afastaram sem explicação possam se aproximar novamente, não por interesse, mas por consciência. Que o laço do engano seja quebrado. Que o muro da mentira seja derrubado. Que o peso da injustiça seja retirado da minha vida. São Miguel, príncipe do exército celestial, corta os laços entre mim e as falsas acusações. São Jorge, desfaz os caminhos que levam essas mentiras até os que me cercam. São Bento, impede que qualquer palavra injusta permaneça nos ambientes por onde passo. Que nenhum olhar enviesado me atinja por conta da difamação. Que nenhum julgamento precipitado encontre abrigo no coração dos que convivem comigo. Que tudo que partiu de palavras torcidas perca valor diante da verdade vivida. Que a tranquilidade substitua o desconforto causado por esses ataques. Que a paz volte aos relacionamentos atingidos por essas narrativas distorcidas. Que o bem se restabeleça no lugar em que o mal quis se instalar. Que o nome do meu inimigo, e tudo que ele vem tentando construir às custas da minha imagem, seja confrontado com a verdade absoluta,
aquela que não precisa de defesa, pois se sustenta sozinha, ainda que seja negada no início. Que o tempo se encarregue de mostrar tudo, mas que o céu se encarregue de manter a justiça firme desde já. São Bento, São Jorge, São Miguel, agradeço não pela dor causada, mas pela certeza de que o céu vê o que a terra distorce. Agradeço por saber que nada passa despercebido ao olhar de Deus, nem mesmo a palavra cochichada no fundo de uma sala, nem o gesto de desprezo disfarçado de educação, nem o julgamento feito por trás de uma tela. Que essa prece chegue onde as minhas mãos não podem alcançar. Que a verdade, mesmo que silenciosa, vença a mentira mais repetida. Que a luz de Deus passe à frente e que os caminhos se abram para que nada me impeça de seguir em paz, livre da sombra que a difamação tentou lançar sobre mim. Que a justiça do céu prevaleça onde a justiça dos homens falha. Que tudo seja recolocado no lugar que lhe pertence. Neste momento em que o mundo visível não é suficiente para explicar os ataques que me cercam, venho até vós, com espírito sóbrio e vigilante, buscando amparo contra aquilo que se oculta nas sombras, contra aquilo que se ergue por mãos que desprezam a luz e se alimentam daquilo que não provém do alto. Há algo agindo, algo que não nasceu do acaso, algo que foi preparado com intenções escuras, que carrega o peso de rituais ocultos, de manipulações energéticas, de palavras lançadas com maldade, de objetos preparados com a intenção de causar queda, ruína, confusão, enfraquecimento espiritual e desvio de tudo aquilo que me pertence por direito diante do olhar de Deus. Meu pior inimigo, movido por um sentimento que desconhece limites, procurou meios baixos e distantes da verdade divina para tentar alcançar o que não poderia obter com sinceridade. Fez escolhas que quebram os mandamentos sagrados. Buscou rituais em que o nome do Altíssimo não é pronunciado com temor, mas desafiado com soberba. Tentou se ligar ao invisível por caminhos contaminados, guiado por vozes que não servem ao bem. Encomendou males que não tocam apenas o corpo, mas miram a alma, tentando apagar minha luz, confundir meus pensamentos, isolar-me dos que me amam e me levar à desordem emocional e espiritual. São Bento, que carrega o sinal sagrado da cruz contra toda presença oculta, que tua autoridade me cerque agora. Que tua proteção neutralize qualquer objeto enterrado, qualquer pó lançado, qualquer bebida manipulada, qualquer roupa usada em ritual, qualquer figura, símbolo ou imagem usada contra mim em sacrifícios de intenção perversa. Que o efeito de tudo aquilo que foi feito em esconderijos, com mãos cobertas de maldade, perca a ação. Que tudo que foi invocado contra mim, por meio de oferendas, promessas, pactos ou rituais, seja completamente desativado. São Jorge, guerreiro do Altíssimo, defensor incansável contra a maldade humana e espiritual, que tua espada atravesse agora todos os vínculos criados por meio de feitiçaria. Que qualquer presença enviada para me acompanhar com intenção de me causar queda seja desorientada e banida. Que nenhuma corrente feita para aprisionar minha mente, meus caminhos, minha paz ou meu destino se sustente. Que tudo que foi oferecido em meu nome para que eu seja afetado volte ao nada de onde saiu. Que nenhuma energia projetada com o objetivo de me ver sem ânimo, sem direção, sem proteção, encontre espaço em mim. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, aquele que venceu o adversário com a fidelidade e a autoridade de Deus, que tua espada destrua os vínculos espirituais que esse inimigo tentou firmar com entidades ou forças das trevas. Que tudo que foi lançado contra mim, por meio de palavras, símbolos, sacrifícios, sangue, cinzas, velas, figuras, encantamentos, objetos ocultos, contratos escritos ou verbais, perca o efeito imediatamente. Que tudo que está em meu nome, feito em altares escuros, com roupas minhas, com restos meus, com algo que pertenceu ao meu corpo ou passou por minhas mãos, seja desfeito agora pela luz incontestável do céu. Que meus pensamentos não sejam atingidos por interferência oculta. Que meu corpo não sinta os sintomas do que foi projetado para me derrubar. Que minha alma não carregue os laços de vínculos espirituais que não aceitei. Que nada se esconda em meu ambiente, nem em meus objetos, nem em minhas roupas, nem em meu lar.
Que tudo aquilo que foi consagrado contra mim perca contato com minha presença. Que os olhos de quem deseja o mal não me alcancem. Que toda presença enviada para me enfraquecer se retire imediatamente, que nada, absolutamente nada, vindo de rituais obscuros, encontre permanência. São Bento, cuja vida foi marcada pelo enfrentamento de ataques espirituais, esteja em cada canto onde haja armadilha montada para me desviar do bem. São Jorge, cavaleiro do bem, esteja presente quando meu nome for usado com maldade, esteja ao lado daqueles que sentem confusão ao meu redor por conta de interferência espiritual. São Miguel, guerreiro fiel, esteja à frente de tudo que me protege, lutando onde meus olhos não veem, fechando os caminhos que meu inimigo tenta abrir com a intenção de me prejudicar por meio daquilo que foge ao mundo físico. Que todos os pactos que tenham sido feitos contra mim sejam cancelados. Que as palavras proferidas em meu nome, na escuridão, em línguas distorcidas ou em rituais secretos, sejam neutralizadas pelo poder que há no Deus verdadeiro. Que nenhuma entidade, espírito, energia ou ser espiritual que tenha sido chamado para me acompanhar com intenção de me atrasar ou me tirar da direção correta permaneça em minha presença. Que tudo isso caia, silenciosamente, sem necessidade de confronto, sem ruído, mas com firmeza total, como só os céus são capazes de fazer. Que as pessoas que foram usadas para canalizar esse mal se afastem naturalmente. Que o interesse do inimigo por minha vida se seque. Que sua busca por novos meios de me atingir seja frustrada. Que o desânimo espiritual que ele tenta lançar contra mim seja cancelado. Que o abatimento, o medo, a raiva sem causa, o cansaço persistente, o isolamento injustificado, os bloqueios inesperados e todas as sensações que não fazem parte de mim, mas que passaram a me rodear, desapareçam sem retorno. Que minha saúde mental, emocional e física recupere o equilíbrio. Que minha lucidez retorne com clareza. Que minha energia se restabeleça sem ruídos, sem confusão, sem amarras. Que meu nome não seja mais usado em rituais. Que nada que seja feito em dias ou horários específicos, com objetos consagrados ao mal, encontre resultado. Que todo altar levantado contra mim seja silenciado. Que o fogo aceso para me atingir se apague. Que o sal, o sangue, as ervas, os ossos, os restos, as bebidas e os símbolos que foram usados contra mim se tornem inúteis. Que a voz do inimigo que me quer sob domínio espiritual seja calada. Que sua presença, seja no corpo ou fora dele, perca qualquer acesso ao meu caminho. São Bento, São Jorge, São Miguel, que tudo aquilo que esse inimigo usou com más intenções para me prender ou enfraquecer não resista à presença de Deus em mim. Que os pactos feitos com outros nomes, que de algum modo se direcionam a mim, sejam apagados. Que a malícia espiritual não encontre mais abrigo, nem nos objetos que possuo, nem nas pessoas com quem convivo, nem nas situações que me cercam. Que todos os meios usados por ele, ainda que repetidos com persistência, passem a se esvaziar diante da verdade divina. Que não haja espaço para o medo. Que não haja brecha para a dúvida. Que tudo que é do mal se recolha sem direito de retorno. Que meus caminhos fiquem limpos de interferência. Que minha mente permaneça tranquila. Que minha proteção não permita mais acesso. Que a luz de Deus, por meio da intercessão dos santos que conhecem os combates espirituais, permaneça em mim, ao meu redor, diante de mim, atrás de mim, acima de mim, sob meus pés e em tudo aquilo que toque. Que as trevas não consigam me identificar. Que meu nome não seja mais enxergado nas invocações do mal. Que meu cheiro, minha imagem, minha fala, meu semblante, tudo aquilo que me represente, se torne inacessível àqueles que tentam trabalhar contra mim nos bastidores do espiritual. Nada do que foi preparado com feitiços ou encantamentos terá valor sobre mim. Nada do que foi consagrado no erro tocará minha existência. Nada do que foi invocado para me paralisar terá efeito. Nada do que foi feito à meia-noite, à luz de velas negras, em mata, cemitério, cruzilhada ou qualquer outro lugar consagrado ao mal, resistirá à presença do Deus vivo, que tudo vê e tudo conhece. Nada que foi enterrado,
costurado, pintado ou escrito contra mim terá permanência. Tudo será silenciado, neutralizado e apagado, para que eu possa seguir sem esse peso que não me pertence. Agradeço por cada instante em que fui protegido sem saber, por cada dia em que, mesmo sem entender, fui poupado da ação oculta do mal. Que essa proteção se renove agora, de maneira definitiva. Que o céu permaneça atento, e que os olhos dos que servem ao bem estejam sempre voltados para minha caminhada. Que meu espírito siga sem as amarras impostas por quem rejeita a luz. E que nenhuma ação oculta me atinja outra vez. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.